Olá. Então, o som está melhor. Deixa me conseguires confirmar. Era ótimo. Sim. Hã? Sim. Para quem estiver aí. Tá? Tô. Isso é bom. Talvez um pouquinho mais alto. Mais alto? Mas assim vai só ouvir. Não era assim. Bem, eu vou começar e é isso. Já viste também tenho o número de visualizações do YouTube e do Twitch. Tenho um em cada. Olá. Hoje o live vai ser com um desenho de uma pessoa de olhos fechados. Normalmente não desenho pessoas de olhos fechados, mas hoje é de olhos fechados. Bem, queria ver aqui uma coisa. Vou enviar uma coisa para ti. Agora, se calhar, a câmera. Está um bocadinho longe do ecrã. Faz mal. Finalmente, Amanda Padinha. Consegue mostrar a imagem de inspiração? Ui, isso agora, como é que eu faço isso? Image. Sim. Consegues ver? Estás no Twitch ou YouTube? YouTube? Vou colocar essa imagem de inspiração no cantinho pequenininho enquanto desenha. É o que eu vou fazer. Mais pequeno? Mas isso não será depois Olha. Ficar. Sim. Tá bom? É sempre com um pouquinho de delay. O que eu não gosto é que talvez o ecrã
onde eu olho. Está longe da câmara, então nunca estou a olhar bem para a câmara. O quê? Está bom o perfil? Tens que falar um pouquinho mais alto. Arruma o quê? Ok, então vamos lá começar. Aula de pintura, adoro. Isto não é bem aula, isto é mais uma conversa. Porque eu não sou um bom professor ainda. Quem sabe? Mas quero estar aqui a desenhar com vocês a ver. Se vocês também tiverem ideias para eu desenhar ou alguma coisa que eu deva fazer, também podem sugerir. Neste momento, estou a desenhar esta imagem que me apareceu no Instagram. Eu não sei o nome da modelo. Depois faço uma pesquisa. Para se vocês quiserem também enviar. Mas não mexe de compartilhar tips. Pois isso vou continuar. Bem, esta primeira fase é um pouquinho chata. Porque tenho cobrir o desenho todo com os pontos mais claros. Normalmente começa-se pelos pontos mais claros da fotografia e vai-se passando para os pontos mais escuros. Os pincéis que eu uso são os meus próprios pincéis. Vou mostrar. Pincéis Gus Romano. Que se vocês quiserem. Hey, how are you, Maya? So, I'm doing my second live stream here. And let's see how this is going. My first live stream, my battery died from the camera. And right now I'm just painting for fun. And yeah, thank you for the support. É, o pincel é muito bom. If you can give me some advice or if you know something I could do with this background, just feel free. So, yeah, it's because I had my YouTube page for I think 3 years, and I've got some followers over there. And why not? Why not? I'm just new in Twitch. I have no idea how to grow my page there, but since I'm doing the live stream, why not sharing in both places at the same time? Maybe I've got discovered there. So, and then more of the paintings, and then you can share more opinions about the background. Yeah, sure. I was saying this about the background because I was watching Mariah's live stream and I was telling her that I don't know how to do backgrounds. And yeah.
I think the text is too big. How do I edit the text? Maybe here. Which brand do you use for the type of the paint? So my favorite brand is Winsor & Newton. I don't know why. I think my dad gave me some Winsor & Newton when I was really I was starting. His paint is called Watercolors. And my dad used to paint some watercolors when he was young, and he had some, I think like 12 different colors back home, and I just pick up this brand and start to paint with this brand, and now I just use these ones. I think it was like I just started with this and I'm getting loyal to this brand till the end. Little bit more light on the table. How can I do this? Maybe I need some help. Darla? No more. Como é que achas que eu ponho mais luz na mesa? We are going to try to put some lights on the table. Maybe not now, but in the next live stream I'll just pick up a ring light and use it. Or maybe as I'm doing this with a Canon, I'll try to search how to get brighter the light. Maybe here on Streamlabs I can put it a bit brighter, I don't know. No. This is not real hair brushes. This is a synthetic squirrel brush. This is a collaboration with Colibri. And I've done 500 of those brushes. And actually, yeah, I never tried to sell them, but I could sell some of these brushes. When I was trying to learn, I just thought I'm just using one kind of brush and one size, so I've been in contact with this brand. Okay. So okay. Yeah. So it's a vegan brush, exactly. What type of brush do you use? Do you like real hair? I think it's better, but I don't like to use animal stuff in my painting, so let's keep it vegan. Yeah, why not? Maybe I can send you one and you can give it a try, and if you like it, let's try to sell them. Do you use real hair animal? Do you use animal brushes? No. For how long have you been doing Twitch? So I always wanted to try the vegan ones, like this one, for example. Yeah, for sure. Why not? Where are you from? Germany? And how do you say your name? Maria? D'Angela? So normally my paintings take 1 hour and a half, and yesterday I did this one
in just 1 hour because I was in a rush. I didn't know if the streaming was going well or not. And it was my first video and I did it really rushing this. And I think it went well, but let's see how is this going and for how long does it take to need to finish it. Que eu não estou a usar? Por quê? Aqui? É? Assim? Yeah, let's see if I can do the background. Maybe I just do some splash and with a lot of water. I have no idea. Let's see. Normally you paint for how long on Twitch? I've seen this last one, it was part 4. I think now I understand because you need to speak a lot and you never paint actually, so it might take a while. Yeah, exactly. So I really need to study a bit more about Twitch because I don't know how to add like fun emojis and emotes, and I have no idea what is the thing you told me about. I forgot the name, but yeah, I really need to dig more about it. Right now, I just wanted to start painting. Last year, it was the year I've drawn more, maybe because I was a lot at home. And this year, I didn't quite start to paint because I wasn't feeling inspired, and I've seen some of Twitch live streams and I really got inspired and I thought, yeah, let's create a Twitch stream and let's see and try to do at least 2 paintings a week. So I'm going to start streaming on Saturdays and Tuesdays at night and whenever I feel like I inspire, I just start streaming and it was what happened. I was on your live stream and I felt, yeah, let's get start some painting and let's see. So when you are painting the backgrounds, how do you do it? Do you do like a lot of water to start and then put some paint and let it dry? Or you sketch it first? I don't know. We could chat sometime and show you. Yeah, that would be really, really good if you can help me with Twitch and the other stuff. Yeah, I'm just starting to keep pushing myself to paint more, and because of that, I have known you and I'm getting to know some watercolor painters as well. So it's really good to get inspired and to see how the others are painting. I really need, I think when I started YouTube, I was starting for getting to try to get some money and to get some views and a lot of subscribers. And I think I've left YouTube because of that. I wasn't getting much views and subscribers,
But right now I'm in a state that I just want to paint, and I was going to record it anyways, so this is a new experience doing the live streams. But yeah, hope it's going to be a really fun experience. And oh, actually I've got a question. Do you use music on your videos, Twitch videos, and how do you do it? I love fun emoji. I really need to know how to reply to emoji as well. Maybe here on Twitch. Yes. Yes, yes. Yeah, exactly. And I was, yeah, when I told you that I don't do proportions right, I just go to the computer, and as you can see, I was scribbled the pencil part when I was on your stream. Yeah, but for example, you get some points when you are watching other people's, right? And then you can, hello, Mood of Art Journal, how are you? So you get points, and then you can get some emojis. Yeah, I'll just keep drawing and let the study for another part maybe. Okay, so I need to be affiliate. But when you are affiliate, do you choose, or can you create some emojis? Or is it like standard? Because I've seen some of streamers have really personalized emojis, I think. This is great. Glad I made it. Yeah, thank you for coming, Mood for Art Journal. You have 50 followers and some other stuff. You can create your own emojis in your turn, your channel points. Okay. Yeah, that's fun. It's really engaging to have. I think. Oh, actually, I've got this emoji from your Twitch. Did you draw it? It was my first different emoji. I was just sewing, getting some points. I have no idea what I have done. Oh, okay. But maybe there are some pages, or maybe in Fiverr, do you know Fiverr, where you can ask for a designer to draw you some emojis. Darla is getting fun with some emojis. Tara, by the way, is my fiance, and she's here to help me to get the better light and the better sound. And I've seen some pages some channels or some viewers are some emojis before their name, which are like the, I don't know, the best supporters of the channel. Yeah, exactly, the moderators. And what is the rule of the moderator?
Is it there just to delete some bad comments, or can you just highlight a chat? Okay, write a rule. Moderator. I really need to start to keep notes about this. And affiliate. I'm just writing to search after this stream. It's there to be to ban people. Okay. And they have like a lightning before their name, right? Because when you write, there are some names that are different from the others. And do you do something to grow on Twitch, or like more than the hashtags, or how can you promote your Twitch channel on your on Twitch, not on social media and the other stuff? But can you try to give me some advice, like should I make a lot of streams so I can grow? Do you think it's like more I do live streams, more followers do I get? Oh, and there's another thing I need to get, because below me you can see some numbers and followers, and I have no idea how to change that, and I have no idea what it is. I thought it would start when I started the stream, but it's 000 like forever. Hey, you are just trying to learn from the process. Yeah, so for watercolors, you just need to start with the light colors and just start to go darker and darker and darker, and try not to rush it. The fun thing about watercolors is you can always go back. I mean, it's not always go back, but when you are starting the paint, you are seeing some errors. You can just put water and try to dry it out, and you can start from the beginning. I'm using Streamlabs. Streamlabs, OBS. I think I just need to search a theme that I like. I thought that I like this theme, because when I get pause on the video like this, you can see like some, it looks like water, and I really like it. But I can change the other stuff. I mean, I might change, I just need to learn how. Yeah, I need to put on my head that I need to be consistent. And what I think it's good here on Twitch is that you need to schedule your stream, and that's really good not to fail to your followers. Okay, you can show me how to change this on Streamlabs?
You can share screen. That's easy and fast to show. Yeah, sure. Normally, maybe Zoom or Teams. Do you use any of that? And what do you do for a living? Are you doing just art? Do you have a side job? Because when I was young, I mean, 4 years ago, I tried to do just art for a living, and it wasn't a very good experience because I was very stressful and I didn't know how to start getting money, and I was really doing everything forced and I wasn't getting fun out of it. And I just gave up, and then I had a job which gave me some stability, and with that job I just start painting for fun and enjoying the ride instead of doing for the money. And now I'm on Fiverr. Do you know Fiverr? Which is a platform where you can say that you draw portraits and you can sell portraits. And actually I'm a pro seller over there, and I'm getting some requests, and which is great because I'm getting money without promoting. Just Fiverr is promoting me without me doing anything. And if you don't know Fiverr, you should get a page of Fiverr, because you can get really good money out of there. And recently I was searching for more ways to get money, and there are a lot of videos on YouTube saying how you can get money being passive, just selling brushes, selling textures, and I thought I was going for that way, just trying to sell like merchandise and brushes, but I thought it would be to put a lot of effort in something that I'm not sure if I like it, just doing textures and yeah. So right now I just do portraits. Understand that I'm trying to do only art this year. Wish me luck. Yeah. All right. Yes, so I have a side job, a full-time job during the week, and I'm working at night for Fiverr. Yeah, if I can, let me try to send the Fiverr link. Just one sec. Ah, yeah, in this description. Yeah, sure. So I started Fiverr, I think, in the summer of 2 years ago, but I didn't put any effort on that. But when this thing, this situation started and we had to stay at home, I just started to promote a bit of my Fiverr account, and I had my first gigs, and I had my first things to paint, and I've got some really good reviews, and it started like that. I wasn't looking for do really money out of that, but actually right now I'm doing almost the same I'm doing my side job. Like in my side job I work 8 hours a day, sometimes more, and now I'm thinking about, okay, so
let's try to just have fun with her doing this stuff, but if this starts growing a lot, I'm going to rethink. Hey, age. I love your heart, keep it up. Thank you. Welcome here on my live stream. Where are you from? Tell me more about you. I think this is harder than I thought it would be, doing painting while live streaming, because yesterday I didn't have any viewers, I just have family watching me, and right now I'm just trying to keep concentrated in both in conversation and on the painting. So yeah. Oh, thank you. Thank you. Yeah, she's beautiful. And she was in the beginning of my paintings, and she was my muse. I did a lot of paintings of her. I did, I think, every painting style I've tried, I've started with her portrait. So yeah, thank you. Yeah, exactly. And yesterday I was streaming for my brother. He's at London, so it's always good. He has no interest in my paintings, but I guess it's just fun because I think it was in the middle of the week he was just doing. He started a stream just me for watching him play. He hasn't a Twitch channel, but he did a stream just to show me how he's playing on a game he likes. And it was so cool to be watching him play like he was at home. I don't know. Are you people from Portugal? No, my girlfriend, my fiance is from Brazil. I think in Brazil they are really beautiful. Here in Portugal, the women are known for being really short and have a mustache, but. But yeah, I know I've known her in London. She's a model and my muse. So more things. Yeah, Tyler. I've just noticed I was letting this part because I thought it was her lips, but no, it's not her lips. How do you get your inspiration? Do you search on Pinterest or just in Instagram page?
Hey Mariah, do you have that feeling when you are painting, you are just don't like what you are doing? Hey Shamar Samson, how are you? Welcome to the video. Hope you will really like it. And tell me where you're from. Yeah, in the beginning, oh, I still feel this, like in the middle of the painting or at the end. I mean, I'm not always satisfied what I've done. And do you have that feeling when you have done a painting and then you are going to take a image or a photograph of it, and when you see that image you just don't like it and you don't see what you have done in there? This is happening, like I'm watching the painting in the screen and it looks like it's not the same thing that I'm doing. But it's good because I can see where I need to improve. Ei, boa tarde, Miguel Silva. Boa tarde. Tudo bem? Bem-vindo ao canal. Este é o meu segundo live stream. Ainda estou a aprender como é que se faz. De onde é que tu és? És português? Ok, so. To scan my image, I just take an image, a photograph. And do you know how to use Photoshop, like the basics? I can show you how I do it because I don't have a big scanner. Right now I have a small scanner, but I don't scan my image over there. I just take a photograph and then just edit on Photoshop. And it's quite easy to do it. You just need to do like three or four steps that you need to change, and then it's easy. But if you want to, what I've noticed is that in Instagram people don't like to see the scan and the final image. They prefer to see like a raw image of it, like just a phone picture. Yeah. We need our girlfriends and boyfriends to support and to moderate this conversation. If it wasn't them, I mean, yesterday it was just Tyler commenting on my video. And yeah, we really need their support. So, Miguel, então esta é a segunda transmissão. Sim, é a minha segunda transmissão porque tal, tenho três no Twitch. Mas foi tudo ontem e tenho três porque a bateria da câmara morreu, tive que parar, tive que começar, eu não sabia se estava em direto, se não estava, mas estava em direto. Se quiseres ver a transmissão de ontem, não foi das melhores, porque foi a minha primeira, não tinha ninguém a ver, por isso, de onde é que tu és? És de Portugal? Eu acho que és de Portugal porque se é boa tarde é. Porque é de Portugal.
Por isso, bem-vindo ao canal. Se tiveres algum conselho, alguma coisa que queiras ver, diz-me. I mean, I don't have a scanner. I just take an image, a photograph with my camera, and then edit on Photoshop. I think the scanner is not always good, and I think if you learn to edit on Photoshop, it's the better way. Ah, verdade, Miguel. Obrigado por teres vindo. É muito bom. Foi também estava a ver o canal dela, também estava a tentar aprender como é que se faz aqui, como é que os streamers costumam comunicar. Yeah, Mariah, take a break. Thank you for the support, and we'll see you soon. I'll see you soon and just try to give you some advice about the scanner, and maybe you can help me with Streamlabs and everything. So, yeah. Thank you. See you later. Miguel, sou do Porto e vivo na França. E lá, estás na França há quanto tempo? Não tens saudades de Portugal? Ainda não pensaste voltar agora em Portugal por causa desta situação? O que é que fazes? Eu ainda nunca fui a. Aliás, fui a Paris quando era muito pequenino, não me lembro de nada e agora estou ansioso porque em breve vou à Disneyland, assim que der. Eu também vivi um ano fora, vivi um ano em Londres e às vezes sabe bem voltar. Vou sim, espera aí, eu não sei fazer isto ao mesmo tempo. Vou tirar uma fotografia a esses canais para poder ir lá ver. Eles são portugueses? Eu sou mesmo novo no Twitch, ainda não percebo grande coisa. Se me conseguires dar algumas ajudas, se me partilhares também alguns canais bons. 8 anos na França, incrível. Oito anos na França. Mas vens cá a Portugal, a família está toda aí. Conta-me. Pois eu vi ontem, pelo apoio que também tive. Eu gostei muito. Gostei muito de conhecer um novo canal e também já vou ver o canal deles. Eles normalmente transmitem a que horas? Isso é outra coisa que eu tenho que perceber, porque ainda não percebi quais é que são as melhores horas para transmitir. Mas também não sei se me vou guiar por isso, porque neste momento eu quero é desenhar e aprender. Não me quero guiar muito pelas horas dos outros. Porque eu tenho que desenhar quando estou inspirado e é isso. Família toda de Portugal. O Rito está agora em live. Então espera aí. Vou abrir aqui já numa página à parte. Fazer o follow para não me esquecer, mas depois vou ver. Twitch. E o que é que fazes na França?
Bem, já fiz follow. E depois tenho que vir aqui e ver com mais atenção. Olha, diz-me uma coisa, o som deste stream está bom? Normalmente os streamers fazem lives com música, porque isso é outra coisa que ainda não fui. Tenho que ver se normalmente eles fazem, se não. Também tenho que procurar músicas que me permitam, porque também estou a fazer live no YouTube. E se meto alguma música que não devo no YouTube, corta-me logo. Trabalho numa ração, uma fábrica de madeiras. Boa! Por acaso sempre quis trabalhar em madeiras. Não trabalhar para fazer esculturas ou nada, mas trabalhar em pintura com ferro quente. Acho que é bastante engraçado e diferente. E também pintas? Tens que tomar atenção às músicas. Pois, exatamente. Tenho. Talvez descarrego de algum site ou faça-me afiliado a alguma coisa para perceber como é que se faz. Em relação às músicas. Eu nem sei. Talvez também tenha que arranjar uns fones, porque se mete a música a sair do computador, deixa-me de ouvir. Mas é, acho mais interessante com música, porque muitas vezes posso estar calado, posso estar concentrado e ao menos já há esse barulho de fundo a tocar. Estou só aqui agora um pouquinho mais concentrado, a ver se isto vai ao sítio. E tu costumas ver muitos canais de stream? Costumas ver arte? O que é que costumas ver? Acho que o stream aqui, em termos de arte, ainda está muito pequenino, está a crescer. Também as pessoas vêm mais pela conversa, que é ótimo arranjar esta ligação com as pessoas que nos veem, que nos apoiam. Porque é difícil aprender num chat. Ok, deixa-me cá ver. Os começos de streamers é difícil, mas com o tempo melhora. É isso. Eu acho que temos que fazer por nós e temos que fazer porque gostamos de pintar e não pelas visualizações. Vai no site da Twitch, eles têm algumas músicas liberadas. Sim. Sim, mas são músicas chatas ou são giras? De arte sonar. Sim. E a Clastra? Clastra. Eu tirei fotografia. Tinhas me dito a Clastra há pouco. Deixa eu ver. Não, disseste a Sakura. Tirar outra fotografia. Mas artes em geral foi muito simpático ontem. Foi praticamente o primeiro canal que falei e tentei perceber mais coisitas. E não estava à espera do apoio que me deu. Foi muito bom.
E estava a fazer uma técnica que eu não percebo nada, mas gosto bastante, a escultura. E pessoas do YouTube, guys from YouTube, what are you doing? Comment, feel free to comment. Eu, na verdade, também estou em live no Facebook. Por acaso, nem sei se tenho lá conversas, porque acho que não aparece no chat. Ou aparece? Só reparei que agora acho que não estava. Boa, estou só aqui. Hello Vedka, how are you? Thank you for the comment. Where are you from? Let me know more about you. And what do you think about this live stream? It's been a while since my live streams on YouTube. And thank you for watching. Ok. Também vamos estar em direto no YouTube. Exatamente, já estamos em direto também no YouTube. Não fazia a mínima ideia que não estava. Vou tentar melhorar já aqui a parte da boca. I'm going to try to get. To improve the mouth right now, and I think the hardest part in watercolor are the mouth actually. At least it's the part I've struggled the most. Olá a todos que estão no Facebook. Hello. Hello, Facebook. How are you? So, we've got three viewers on Facebook. So, don't be afraid to comment. I need to know where the Facebook comments are going. Whoa, anime.
So I'm doing this live stream on Twitch, YouTube and Facebook. Welcome everyone from Facebook. It's my first live stream on Facebook. Hope you like it. Hey, Riza, thank you. Obrigado pelo follow. Miguel teve-me aqui a aconselhar o teu canal. Já fiz follow. Mas assim que puder já vou ver o teu canal. Assim que acabar este desenho. Obrigado, Miguel. Acho que deves ter sido tu a aconselhar. E obrigado do fundo do coração. Será que hoje vamos conseguir 10 followers no Twitch? Era incrível conseguir chegar aos 10 no meu segundo dia de Twitch. Oh, oh, oh! Jogos em geral! Obrigado! Agora vou! Vamos chegar aos 10. Muito obrigado, Rizak. Eu tenho que ir ver o teu canal, o Miguel aconselhou. E assim que puder vou lá dar um saltinho. Gangue do Rizak. Vamos a isso! Muito obrigado pelo apoio. É o meu segundo vídeo aqui no Twitch. E Pampazica ofendeu muito gratuito. Anjo do Gang, triste estou. Então, o que é que se passou? Conta-me. Bem-vindos a todos. Obrigado pelo apoio. Tens de configurar isso para assinalar os raids. Pois, eu como disse, é o meu segundo vídeo, mas espera aí, eu tenho aqui os alert boxes, deve ser aí, não é? Deixa-me ver. Referências. Alert box. Onde é que eu configuro? Configuro mesmo aqui no Streamlabs, não é? Ou é no Twitch? Hey! Obrigado, Tona! Bem-vindo ao canal no Streamlabs. Ah, peraí. Acho que já está. Agora deu. Acho eu. Bem-vindos a todos. Nunca tive tantas visualizações. Mesmo contente. Vamos lá. Já está. No Airbox, canto esquerdo. Mas já fiz. Espera aí, ele não grava? Ele não me grava? Eu assinalo a verde e depois não grava. Faço dano. Mas quando abro novamente é como se não tivesse. Será que tem que ser no final da live? Canto esquerdo assinala. Acho que o PC até não aguenta. Bem, mas obrigado por terem vindo. Sejam bem-vindos. Eu sei que estas visualizações estão a vir todas do teu canal, porque normalmente não tenho visualizações. Eu a seguir vou ter que procurar como é que assinalo isso. Ok, faço mesmo no site. Será que consigo fazer agora? Mas fazendo, já não me aparece aqui, ou aparece, fica sempre assinalado. Só um segundo, estou aqui a ver se consigo editar isto. Mas eu acho que ele me vai deixar editar assim que eu sair da live. Alert box. Espera, aqui no site. Eu tenho que fazer a pesquisa depois, porque não estou a ver. Mas, a sério, obrigado por todas as visualizações. Ah, espera aí. Já me estás a ajudar.
Mas já acho que é aí que eu estou. Obrigado, Miguel Silva. Vamos ver. Ontem fiz esta. Provavelmente vai ficar também com os pretos. E talvez desta vez tente fazer o fundo. Mas esperem só um pouquinho. Só assinala tudo como eu fiz. Imagem. Calma, eu estou aqui a testar, mas supostamente ia aparecer aqui alguns também as raids, não é? Tenho as subscrições, mas não aparece raids. Mas no Streamlabs aparece mesmo. Tenho que procurar depois. Vens no The Cycle. Concentrar aqui um pouquinho. Como estava a dizer, é o meu segundo live. Não tenho experiência nenhuma. Se me quiserem aconselhar, era muito bom. Alguns conselhos para o Twitch. Não sou especialista nesta área. Entrei no Twitch porque quero-me obrigar a desenhar mais. E acho que ao agendar as lives me vai obrigar a estar sempre ativo e pelo menos não falhar com isso. Voltar ao Facebook a ver o que está a passar na live do Facebook. Não sei se ainda está a dar, mas é, de onde é que vocês são? São de Portugal? São de França? Ei, Pompanzinha, obrigado. Obrigado pelo follow. Peraí, cheguei aos 10, aos 11. Oh! Cheguei aos 11, é. Obrigado, malta. Aqui a receber alguns comentários do Facebook também. Brasil, mas morei na Irlanda. Ah, Brasil. A minha noiva também é do Brasil. Estou ansioso por ir lá. Que horas são agora aí? É cedo, não? Para mim, dá uma notebook, rodas. 11 da manhã. Bom dia, bom dia. Normalmente, qual é a melhor hora que acham que é melhor para publicar, para fazer live stream no Twitch? Vi que muita gente faz à noite, mais à noite. Mas eu à noite não tenho tanta inspiração, não há boa luz para desenhar. Por isso, acho que vou continuar mais a fazer de manhã. Se bem que quero tentar à terça-feira. Às terças, fazer uma live depois do trabalho. Não sei se vou conseguir. Ei, é morar no Japão! Que horas são? Nós queremos tanto ir ao Japão. Estamos a ver só séries japonesas. A Tarla. Minha noiva está a ver muitos vlogs de youtubers no Japão. E é um destino de certeza que quero ir. E o que é que fazes no Japão? O que é que vocês fazem, aliás, todos? Dona, Rizak. São 11 da noite e 11 da manhã. São 12 horas de diferença. Quem está no Brasil e quem está no Japão. Full-time streamer, excelente.
Excelente, vamos lá ver se caminho para esse lugar. Mas tenho mesmo que ir ver o teu canal. Estou mesmo curioso. Tu ainda estás em live? Vais ficar a fazer live até que horas? Não, já mandei o pessoal para cá. E obrigado. Muito bom. Sim, mas eu não sabia se raids dá para fazer, por exemplo, a meio do live e depois voltas, ou se é uma coisa que é só mesmo quando acabas. Mas já percebi que é quando acabas, então. Muito bom, mesmo, muito obrigado. Fico mesmo contente deste apoio que todos dão. Parece que aqui no Twitch é uma comunidade muito forte e que se querem ajudar uma à outra. Eu noto muito que no Instagram e YouTube as pessoas são mais fechadas e não ajudam tanto uns aos outros. E já agora, alguém sabe o que é este número aqui, este countdown? Porque não faço a mínima ideia. Eu pensava que ia ser as horas do Supreme, mas agora é que eu estou a ver que não está no 000. E hey everyone from Facebook, thank you for the support. As maçãs podres. Pois, eu acho que as maçãs podres são aquelas que vêm para o Twitch, não pela diversão, pelos seguidores, por esta interação com o público, mas vêm só porque querem ser streamers, querem ganhar dinheiro e só olham para eles. E acho que é essa a diferença. Eu confesso que quando comecei no YouTube há 4 anos também queria ter viewers, queria ganhar dinheiro. E rapidamente me fartei. E acho que essas maçãs podres também rapidamente se vão embora porque não estão aqui para se divertir, estão aqui pelos motivos errados. Mas é a minha opinião. Mas digo que o apoio que tenho tido por parte da comunidade do Twitch tem sido muito maior do que no YouTube. E eu meti-me no Twitch e nem sei bem trabalhar com isto. Aprendi, vi assim um ou dois tutoriais do Streamlabs, como é que poderia colocar em live, pelo menos. Já perceberam que ainda não percebi muito bem. Agora fica chateado não ter aparecido a Raid porque é uma coisa mesmo fixe. Mas acho que é isso. Se me quiserem aconselhar também. É, exatamente. Se me quiserem aconselhar canais bons para ver, eu só sigo, não sei quantas pessoas sigo, pus ali, sigo ao calhas ali as pessoas que estavam a fazer arte. Ontem conheci uma página de arte muito porreira no Brasil e foi assim que conheci o Ricardo e agora já tenho aqui uma data de gente para seguir e para ver. Artes em geral, exatamente, foi a página que vi ontem, estava ontem em live, estava a fazer uma escultura, também falei, foi a primeira vez que comecei a comunicar com alguém em live e também recebi um apoio muito grande, também me veio seguir, também me veio dar dicas e foi muito bom. Precisa de atualizar as tuas recomendações. E conselhos, achas que o principal, a melhor maneira para crescer aqui é estar online e estar sempre em lives para ganhar esta interação com vocês? Ou porque neste momento eu não me quero dedicar a fazer vídeos espetaculares e pensar grandes projetos e fazer coisas, eu quero estar aqui para estar a interagir com vocês e estar a desenhar ao mesmo tempo.
Quero-me obrigar a fazer dois por semana. Não existe receita de bolo. Pois, se houvesse receita, toda a gente estava a fazer, não é? Exatamente, exatamente. Acho que é mesmo esse o conselho ideal. E foi a aprendizagem que eu tive do YouTube. Queria muito e não deu. E isto já há 2 anos. Mas agora estamos com forças, estamos fechados em casa, não podemos sair. E acho que vai ser ótimo para me obrigar a pintar. Também já disse anteriormente que o ano passado desenhei muito. Este ano, em 2021, este é o meu segundo desenho que faço. E também foi um dos motivos para eu querer começar o canal. Foi para me obrigar a mim mesmo a desenhar. É como ir ao ginásio. Acho que ao pagar aqui a subscrição do Streamlabs vai-me obrigar a desenhar. Sim, perseguir em números é mau. Eu vi nos tutoriais que vi muita gente a aconselhar a pôr qual é que é o objetivo de seguidores do stream, as metas de donações. E aliás, eu tenho aqui isto aqui em cima, Top Shark, também tentei tirar as coisas. Como disse, a subscrição recente e estes números aqui em cima nem sei mudar muito bem. Só queria. A única coisa que queria ter era o número de visualizações. E vai ser o que eu vou fazer a seguir. Vou atualizar isto. Ponho só o meu nome e o número de visualizações, só porque acho que é interessante também ver aqui o número de pessoas que vêm, mas não é tanto pelo número, é mesmo para as pessoas que estão no Twitch verem que também estou no canal do Facebook, do YouTube, e assim ao contrário. Nos streamers da Twitch consultam-me sobre porque que sou velho na plataforma. Tenho 9 anos de Twitch e pelo menos 6 fazendo live. Pois é, que as coisas aqui não acontecem de um momento para o outro, é mesmo com trabalho e consistência. Como estava a dizer, as maçãs podres vão e aparecem e vão muito rápido, exatamente porque deixam de ter a consistência e de fazer as coisas por gosto, porque não têm os números. O melhor conselho que posso dar é não preocupar com isso, força o máximo possível nas lives. E sempre que alguém aparecer, conversando o máximo com essa pessoa, crio vínculos. E quando não houver ninguém, que é a maior parte do tempo para quem está começando, e verdade, converso consigo mesmo. Ah, essa vai ser a maior dificuldade, porque não sei, eu gosto de conversar com o público e quando tenho o público converso, mas quando estou sozinho, não sei, é o meu segundo, vamos ver. Eu acho que enquanto estiver a divertir a pintar, as coisas vão acontecer naturalmente. Acho que é isso. Mas obrigado pelo conselho. Mesmo muito obrigado e obrigado pela raid. Dão-me aqui uma motivação extra. Como fazes pintura, pode pensar que estás gravando para um tutorial, por exemplo. Olha. Sim, é continuar a falar e a dizer o que estou a pensar e o que vou fazer. Bem, entrou silêncio, não é? Pois, verdade. Verdade, verdade, verdade. Tenho que aprender. Tenho que aprender, mas aprender aos poucos. Não, acho que também não vale a pena forçar-me e, por exemplo, escrever um guião e tudo mais. Acho que as coisas vão aparecer naturalmente. Eu acho que o meu principal objetivo agora é mesmo ganhar ritmo, ganhar este compromisso de desenhar, e com o compromisso de desenhar as coisas vão aparecendo. Vão aparecendo naturalmente. Pois é isso. Mas sim, tenho mesmo que melhorar. O que me vai ajudar também vai ser agora a explorar novos canais. Eu, como disse, eu sou novo mesmo no Twitch como visitante e a ver as páginas porque
Comecei porque há 2 ou 3 dias o meu irmão vive em Londres e eu estou em Lisboa. E o meu irmão convidou-me para vê-lo jogar um jogo que ele joga e convidou-me no Twitch. Ele não tem página do Twitch, não tem um canal, mas convidou-me só para mim, só para eu poder acompanhar no jogo e falarmos ao mesmo tempo. E foi muito bom esta interação comigo e com ele, mesmo estando longe, eu conseguia vê-lo jogar. E foi bom, porque normalmente quando éramos pequenos jogávamos juntos e eu nem não gostava tanto de jogar, gostava mais de o ver do que eu próprio a jogar. E abriu-me o bichinho de ver que é bom ter esta interação no Twitch e fazer o Twitch. Só aqui é fazer um detalhe. Mas 9 visualizações no Twitch, incrível! Thank you, thank you. Ah, e tá, isto comecei a dizer porque também sou novo a ver canais de Twitch. Eu por acaso ainda não vou. Vais embora? Ok, tudo bem. Força, boas compras ao mercado. É preciso, não pode ser sempre aqui na internet. Olha, mais uma vez obrigado. Eu já vou ver o teu canal e muito obrigado pela ajuda, a sério. E tchau, tchau, até à próxima. Se tiveres mais conselhos, avisa. Tchau. E como estava a dizer, ainda sou novo aqui no canal, no como viewer. Vai ser bom conhecer novos canais. Sim, se tiver dúvidas, falo contigo. E foi muito bom mesmo este teu apoio. Vai ser bom conhecer novos canais de Twitch e de arte, mesmo para me inspirar para novos vídeos e para. Ganhar inspiração de novas técnicas. Vai-me puxar um bocadinho também pela minha arte. Hey, from Facebook, everyone. With art, the portrait is now coming up to life. Yeah. My favorite part is when start doing the blacks. Because it's when you start to paint the details, then everything comes more real. It's coming alive. Where from Mood for Heart Journal? Tell me more about you and how did you discover my page? Sorry for the silent iron. When I start doing the details, I need to do my best. So, thank you. It's been 1 hour and a half doing the live stream. My biggest live stream yet.
Hey everyone, so right now I'm doing the details, the shadows part. I think I'm going to do the hat all black, and I hate to do their hair. For me it's the hardest part. On Fiverr, really? Oh, thank you so much. Actually, that's really nice to know, because when I started Fiverr, I didn't have any expectations about the Fiverr and to sell artwork there. But right now, Fiverr, it's amazing for me. I can get a lot of money and requests on Fiverr, and I get to know a lot of people there. But that's amazing. I never thought that I would get a viewer from Fiverr. Where are you from? Tell me more about you. Are you a seller on Fiverr too? Or do you found me when you were looking for painters? Do you have a channel as well? Thank you. I have no idea what's happening with the chat box. I have no idea. As I told you, this is my second live stream. Whoa. What can I do? Let me try to comment as well on Facebook. On YouTube and try to see. Let's see. I don't know. Let's see if it's going. If there is any streamer here, and if you can help me with this about the chat, I have no idea what's happening. I think I'm just going to pause it, and if there are new comments, I'll just put it back on again.
Boa tarde, artes em geral. Bem-vindo aqui ao meu canal. Obrigado por toda a ajuda de ontem. Tive aqui dois visitantes por causa da conversa de ontem, o Ricardo e o Rizak, também me aconselhou o seu canal, só que já estava a seguir. Eu vou ativar aqui o chatbox outra vez, estava a dar erro. Está tudo bem? Obrigado mais uma vez pela ajuda de ontem. Consegui chegar aos 10 seguidores por conselho também do Ricardo e do Zac. Zac não, Rizak. Não faço a mínima ideia o que é que está a acontecer com o chatbox. Tá a repetir muitas vezes. E para além da ajuda, parabéns pelo trabalho que também fez no Twitch. Porque dá para ver que tens uns seguidores muito fiéis e que são muito amigos. Além de fiéis, apoiam o trabalho e estão lá. Foi muito bom mesmo. Obrigado pela ajuda. E foi bom porque vou desativar aqui outra vez o chat. É isso, são fiéis e é uma comunidade que eu não conhecia, a Twitch. Dá para ver que as pessoas que estão no Twitch gostam mesmo de apoiar. Apoiam-se mesmo com tudo, não é como o YouTube, que dá para ver que as pessoas não querem partilhar ou parece que não querem ajudar. No Twitch, ao contrário, o pessoal é muito porreiro. Bem, eu não atualizo o chat, porque parece que está a repetir muitas vezes. Uou! Sim, é muito bom ter pessoas. Vou ativar. Hey, thank you for the wow. Mas, artes em geral, se tiveres alguma dica, se me conseguires aconselhar com alguma coisa, diz-me, quero aprender. Eu já estive aqui a dizer no canal que estou a começar o Twitch para me obrigar a desenhar mais, não tanto para ter muitas visualizações. Claro que é muito bom e é ótimo ter a companhia, das pessoas a ver e é bom para também comunicar com as pessoas que gostam do meu trabalho, mas principalmente é para me obrigar a desenhar e a pintar e a criar, porque este ano não tenho desenhado tanto. Bem, eu acho que já vou passar para o preto. Vamos lá, para o preto. Para o preto uso a tinta da China. E vamos lá. Normalmente quando o desenho da asneira é neste momento. Abrir aqui o Facebook. Hello guys, I'm watching from Canada and I love watching you work. I'm working on a portrait of my son and so far it has taken me 3 days to reach the point you are at. Thank you so much for sharing.
Thank you, Mary. Thank you, Mary. I don't know if you are hearing me. Right now, the chat are just linked to Twitch and YouTube, but I'm reading your comment and it's really good. Normally, I just like to rush a bit my paintings, but because if it takes me more than one day, I tend to not like it. And I really try to complete my drawings in 1 or 2 hours. Hi, Andre. Let's see. Malta, se quiser me dar algum conselho, if you have any advice, just let me know. So right now I'm painting with pure black with China ink. Nós aqui dizemos tinta da China, eu não sei como é que se diz em inglês, se é mesmo China ink ou não. Vamos lá, a parte mais difícil. Fazer tudo num traço. Vamos. Hello, Mr. Geist. Thank you for the beautiful portrait there. Thank you so much. Where are you from? Let me know. And how did you discover me? Let's see if the shot is still bright or not. Já me sugeri. Let me know where you're from.
Ok, malta, estamos a terminar. Guys. Merry Cordeiro, I hear you, Gus, and I hope to do as well as you someday. All the best for you. Thank you. Yeah, actually, the best advice I can give you is just try to push you and try to paint as much as you can. Because normally people say, oh, I don't have any talent for that, I can't do that. But actually, I take a lot to learn. It takes a lot of practice and everything. So don't give up, just practice and you'll get there. I'm from Asia and I'm very interested with like this painting sketches. You're really good, Mr. Gus. Thank you so much. I really appreciate it. But where are you from? From Asia. See, the shot is just crazy. From Philippines. Awesome. I've never been in Philippines, actually. It should be amazing. And I know there are a lot of really good painters from Philippines. The chat is just going crazy. Hey. Enjoy, Lika. Thank you for following. Thank you so much. Welcome to the channel. Welcome, welcome. Let me know what do you think and where you're from. Really want to know more about you guys. Thank you for the follow. You can comment. I just disabled the chat because it's just going crazy. Hey, I like your painting. Thank you. Let's try to enable the chat. I'll try to see what's happening. Amazing. I've subscribed to your channel now. Thank you so much. Thank you for the subscribe. Actually, it's really cool to get the subscriber from YouTube. Hey guys, I just noticed that my camera just died, so I'm going to finish my drawing here. It has been almost 2 hours of streaming, and I'm going to show you how the paint is. But I think once again, I will have to finish the drawing without the stream, but let's see. See. There it is. I need to keep drawing, but I'm going to show you after it's done. Right now it's kind of incomplete, but it was an amazing journey. Thank you so much for watching, and I hope to see you soon. Don't forget to subscribe or follow. Thank you, guys. Yeah, enjoy Lika. See you later.
Obrigado, Maria Câmara Pestana. Olá, está tudo bem? Estava mesmo agora a acabar. Espero bem que esteja tudo bem com vocês. Tudo tranquilo. Por acaso gostava de falar com vocês em breve. Algumas saudades.